Na ilha por vezes habitada, na ilha por vezes habitada do que somos, há noites, manhãs e madrugadas em que não precisamos de morrer. Então sabemos tudo do que foi e será. O mundo aparece explicado definitivamente e entra em nós uma grande serenidade. E dizem-se as palavras que a significam. Levantamos um punhado de terra e apertamo-la às mãos. Com doçura. Aí se contém toda a verdade suportável, o contorno, a vontade e os limites. Podemos então dizer que somos livres, com a paz e o sorriso de quem se reconhece e viajou à roda do mundo infatigável. Porque mordeu a alma até aos ossos dela. Libertemos devagar a terra onde acontecem milagres, com a água, a pedra e a raiz. Cada um de nós é, por enquanto, a vida. Isso nos baste. Na Ilha por Vezes Habitada, poema de José Saramago. Para quem ainda não sabe, José de Souza Saramago foi um escritor português galardoado com o Nobel de Literatura de 1998. Também ganhou em 1995 o Prêmio Camões, o mais importante prêmio literário da língua portuguesa. Saramago é considerado o responsável pelo efetivo reconhecimento internacional da prosa em língua portuguesa. Nasceu no dia 16 de novembro de 1922 em Azinhaga, Portugal. Morreu no dia 18 de junho de 2010, em Tias, na Espanha, na ilha por vezes habitada. Na ilha por vezes habitada do que somos, há noites, manhãs e madrugadas em que não precisamos de morrer. Então sabemos tudo do que foi e será. O mundo aparece explicado definitivamente e entra em nós uma grande serenidade. E dizem-se as palavras que a significam. Levantamos um punhado de terra e apertamo-la nas mãos, com doçura. Aí se contém toda a verdade suportável, o contorno, a vontade e os limites. Podemos então dizer que somos livres, com a paz e o sorriso de quem se reconhece e viajou à roda do mundo infatigável. Porque mordeu a alma até aos ossos dela. Libertemos devagar a terra onde acontecem milagres, com a água, a pedra e a raiz. Cada um de nós é, por enquanto, a vida. Isso nos baste. Gosta também desse poema? Então, curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal, Jorge Lula Barreto. E ative o sininho para receber as notificações. Dois vídeos novos, curtos todos os dias, um pela manhã e outro à tarde. Literatura, política, música e espiritualidade, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade, tudo junto e misturado com a própria vida. Obrigado pela força. Dê o like para gerar engajamento. Renda básica universal já! O dinheiro não é dos governos, é do povo que paga imposto em tudo que consome.